sopra onde quer, mais sutil que o ar. Sopra o vento, pensamento na linguagem articulada e abrindo a boca de. Consolo aos infelizes, a voz é o sonoro retrato que evola dos palatos. Conflagram-se perseguições, mas ei-los calmos. Gesiel e Abigail, os irmãos encarcerados sob o estigma de maus e scelerados, vislumbrando o plenilúnio ao som dos salmos. O ignoto do veredito aumenta a noite. O que planejam os romanos ofendidos a vingar os seus sítios destruídos, a morte, a escravidão, o exílio, o açoite? O pai é envelhecido, a mãe que é morta. Na memória, as escrituras os exorta e lhes inspira vera paz ao coração. São cordeiros sob a forma de crianças. Antevém o mestre em bem-aventuranças, enquanto aguardam a sentença, a imolação. O ninho familiar desfeito e confiscado. Joquedebe expropriado, torturado e morto. Abigail, estarrecida de espírito absorto, sente que está em Corinto e é arriscado. Adotada, rumará prestemente à Palestina. Chora o irmão sentenciado às galeras, a febre a incendeia ante as medidas feras que esmagaram seu sonho de menina. Que será do seu querido Gesiel, que a seu lado contemplava o céu, animado na espera do Messias? Aprendem aos sorvos do sofrimento, sem queixas, apesar do abatimento, os mártires a adubar as profecias. É desterrada. Como não bastasse ao suplício e à galera, desconhecedor do futuro que o espera, no navio a comitiva a Neopafos destinada. Passam-se os dias. Uma peste prolifera. Vitima Sérgio Paulo quase um mapa, o tortura, o abandono, o delírio, o estigma, a amargura, a febre o avassala, ameaça e exaspera. Chega-lhe Gesiel, indicado por vassalo, aproxima-se humilde e desdobra-se a cuidá-lo. Restabelece-se o enfermo, volve a vida, mas horrores! Horrores. O escravo enfermeiro herda-lhe febre e dores. A toda criatura Deus chama pelo nome pra
despertar o ser e ser um anjo homem. Não existem potestades, não existe mal algum que nos possa apartar do amor de Deus. Não o lançarei ao mar, serviu-me, vou libertá-lo. E leva-o a uma praia, a doença o forneá-lo. Abigail, à sombra dos pessegueiros, traçam planos e projetam compromissos de noivado. É o lírio feminino no carinho delicado e o atleta de Moisés nos expoentes altaneiros. Cogitam dos caminhos de Gesiel, o irmão cunhado. Nem notícias, nem indício da parte dos mensageiros, nem relato, nem missiva, nem traços dos paradeiros. Abigail, quase contente, o coração acabrunhado. Casar-se-ão, terão um lar e filhos, serão felizes na lei. Na oração encontrarão raízes. Saulo a esperava com quanto a desconhecesse. Ela o servirá, sentido da nova vida. Eu estou realizada, pois sou tua escolhida. Que bom se Gesiel liberto me aparecesse. O delírio, a cantinela. O assaltante, a companhia. Titubeia a liberdade sob a morte que o rocia. O corpo freme de dor em erupção aberta. O sicário abre trégua, fala em homens do caminho. Alenta o semi-morto e o leva a um abrigo. Gesiel guarda-se em Deus, em prece roga um amigo. Saúdam-no como irmão, albergam-no com carinho. Hóspede de Pedro, o sábio, amoroso velho, dedicado, caridoso, fala-lhe do Evangelho e mostra-lhe o cumprimento da lei, de Belém à cruz. Gesiel era amoroso, faltava doutrina em nome. Agora tu és Estevão. És feliz, és novo homem. Sofrerás, serás um mártir, servo escravo de Jesus. Saulo e Sadoc ingressam na assembleia. Sentem-se repugnados entre os pobres do caminho. Trocam olhares de soberba, de vaidade, de escarninho.
vir foi equivocado, desperdício, descabida ideia. Constringem-lhes preconceitos, agita-se a turba multa. Adentro no auditório, João, Pedro e ao meio do jovem. Os sofredores os aclamam, em lágrimas se comovem, os maus investigadores são magnetismo e luta. Estevão abre palestra, Moisés e Jesus no verbo. Meu coração, Saulo petrificado, corrói o ciúme acerbo, sente-se enciumado, enjaulado o leão, a fera. Estevão não mede forças, não aquece ao duelo. Em coro saem os judeus, juram audiência e flagelo. Saulo vai tresloucado, inferniza-se, mas considera. Intimado ao Sinédrio, Estevão é inquirido. Expressa-se claramente a Saulo, que o interroga. Fala sinceramente do Cristo, a quem advoga. Cordeiro em meio a lobos, o ameaçado destemido. Jesus é o maior que todos. Conquanto haja desagrado, é o Messias anunciado no Verbo e nas Escrituras. Foi vítima da ignorância, interesses e urdiduras. Matá-lo é impossível. O amor é grão semeado. Saulo explode em fúria, esmurra Estevão em rosto. Aferventam-lhe o sangue, a vergonha, o desgosto de haver sido superado na arena do argumento. Estevão seja detido e rogo, apedrejado, sem poupança de suplícios, chibata e derramamento. Lutarei sem penha e trevas contra os neocrucificados. Gamaliel, no intuito de averiguar o fundo de acusações. Franqueiam-lhe os sanatórios do albergue, as instalações a que a alhures aportou o agonizante Gesiel. Comove-se o rabino perante as revelações da essência do Evangelho nos rasgos da caridade. Ouve Roquenha a voz de antiquíssima amizade e depara com Samônio, leproso em ulcerações. Fala-lhe do abandono a que se viu sujeito. Sentindo-se miserável, os cristãos deram-lhe um leito, de onde reviu além, transido em penúria e dor. Desvelado patriarca, o amor é o Noé, os pobres trazendo a arca.
do orgulho e do egoísmo, Jesus é o libertador. Infante, alma que sente Potenciário, Saulo rumo ao aprisco do rebanho dos nazarenos, pastores capturados. O simples João, o pai Felipe e Pedro seguem algemados. Choram-nos os desgraçados, temem a orfandade em risco. Eis o dia do juízo. Há pobres por todo lado. Saulo, o inflexível, intenta o apedrejamento. Do quarteto prisioneiro, em nome do testamento. Intercede Gamaliel, de argumento ponderado. Saulo, ouve teu velho, solta os homens do caminho, julgo-os bons e corretos, e creio, a própria lei cobrará seu estilo, conforme algo lhe devam. Mestre, devo-te muito na instrução que acarinho. A Pedro e Felipe eu solto. A João eu exilarei. E findo a condescendência, punirei de morte Estevão. Caim, onde está teu irmão Abel? Perante a voz do flor de chagas, arfa ensanguentado. Em torno, rugem judeus de espírito exacerbado. Saulo goza, se ufana, comanda, protagoniza. Os remoques acompanham os urzidos dos calhaus, que arrebentam o organismo de um bom pregador fiel. Mas eis que ouve-se algo, uma frase. É Gesiel! Abigail, desalentada, parece surgir do caos. Espíritos vão e vêm, mãos o acariciam. Estevão perdoa em Cristo aos irmãos que o supliciam. E Jesus lhe aparece em glória, prenúncio da vida em céu. Da arrastada Abigail, ao som da prece de aflitos, o herói Estevão esvaiu.
E Saulo, o promissor, ouviu o torturado réu. Encontrou aquiescência, e o cadáver de Estevão foi entregue à igreja. Após assegurar a medida benfazeja, Gamaliel declina do cargo de excelência. Estão-se as velas da esperança em meu olhar. As dores do mundo não irão me aprisionar. Deus é o destino a que conduz meu navegar. Ai, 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 ai. Saulo empedernido, atarantado, rompe o noivado e deixa Abigail. De retorno a Zacarias, cai enferma a jovem e conhece o bom Ananias, que a consola sobre as primícias do Cristo ressuscitado. Recrudescem as perseguições. Mas Saulo é perturbado. Achega-se à ex-noiva num ambiente torturado, onde a tosse corta os ares e a morte se avizinha. Ela fala ao ex-noivo, Saulo, como nova convertida. No alto da montanha, com o povo a escutar, concede-lhe o pleno perdão. Vê, Estevão, deixa a vida. Orem os lírios, orem os pássaros voar. Como se pode amar sem a fé? Saulo é o vivo morto. A dor o fere e a carinha. Demanda a Damasco a sinistra expedição, reprimir o cristianismo, noutras listas a missão, a começar pelo extermínio do afamado Ananias. De repente, o sol cede o reino, mesmo a Pino perde em luz. Saulo vislumbra, ouve, cambaleia, vai ao chão. Um amor incomparável personifica o clarão. Quem és tu? Tu me persegues, eu te amo, sou Jesus. Remorso, felicidade, angústia, veneração. Tudo colide na alma em genuflexa reação. O que se passa com Saulo? Demétrio pergunta a Jacó. Delírio, ilusionismo, sortilégio, maldição. Confia, entra em Damasco. Dir-te-ão tua missão. E ele cego, tremente, humilhado, feliz e só. Foste um guerreiro valente, foste um combatente do reino do amor. Foste um servo fiel, foste além dos deveres para com teu Senhor. Nunca buscaste no mundo o aplauso dos homens, a glória fugaz.
e saístes em busca do reino vivar. Viste a luz do deserto, ouviste o chamado do Cristo Jesus. Nunca provaste o medo, nunca tua alma tomou. Para todo aquele que quer ser cristão, e no reino de Jesus, tua vida é estrela, roteiro de luz. É necessário viver, combater bom combate que vai nos salvar. É necessário calar nossa voz.